Oi, crianças, tudo bem com vocês? Bom, hoje nós temos uma atividade para ser realizada, é isso mesmo. Vocês receberam a atividade da fogueira, olha só qual é. Essa atividade aqui, ó. Estão lembrados? Como nós iremos realizar essa atividade? Vamos utilizar as tintas guache, isso mesmo. Vocês receberam em casa uma caixinha, lembram-se? Vamos separar as cores para poder realizar essa atividade? Vou ensinar de pertinho para vocês como que vamos fazer, tá bom? Primeiro, coloquem o nome de vocês para saber de quem é quando forem me entregar, tá bom? Então, vamos lá? Bom, crianças, então aqui eu estou com a minha folha da minha atividade da fogueira, tá bom? Como nós iremos fazer? Vamos ler primeiro o enunciado juntos, olha só. Com tinta guache, pinte a sua mãozinha, vocês vão pintar aqui a sua mãozinha, tá bom? Com as cores vermelha e amarelo. E carimbe em cima das madeiras, formando a fogueira. Depois, com o giz de cera, vocês vão pintar todo o desenho. Como será feito? Eu já separei aqui as minhas tintas, olha. O vermelho e o amarelo. Então, vamos lá. Eu vou pintar a minha mão de vermelho. Como nós vamos fazer? A mãozinha esquerda, vocês podem pintar na cor vermelha. A mãozinha direita, vocês podem pintar na cor amarela. Então, vamos lá pintar as mãozinhas? Com a ajuda de um pincel, eu vou pintar a minha mão. Vou pegar a tinta vermelha aqui. Vou pintar a minha mão. Só que a minha mão, ela é grande. A de vocês é menorzinha. Então, vou pintar só os meus dedinhos para vocês verem como ficará. Mas vocês pintem a mãozinha inteira, tá bom? Então, eu vou pintar os dedinhos de vermelho. Ó. Pintei todos os dedinhos. Agora, eu vou carimbar como se fosse a mãozinha de vocês, na folha, tá bom? Eu vou do lado esquerdo colocar a minha mãozinha. Vamos segurar apertado. E retirei. Na minha mão direita, vou pintá-la de amarelo. Então, vamos lá. Vou pintar os meus dedinhos. Não tem problema se sujar um pouquinho, se ficar de outra cor, tá bom? Não tem problema. O importante é fazer a nossa fogueira nas cores amarela e vermelha. Deixa eu pintar tudo aqui. Bem de amarelo. Agora, eu vou carimbar o meu lado direito na folhinha. Aperta bem. E a nossa fogueira. Olha só que de vocês vai ficar maior, porque vocês vão fazer com a mão inteira, vai pintar toda essa parte. Vão pintar a mãozinha inteira e colocar as duas mãozinhas assim e carimbar na folha, formando a nossa fogueira. Tá bom, maternal? Quero ver essa atividade bem bonita, hein? E mamães que puderem tirar fotinhos e enviar para nós na escola, vamos ficar super felizes, tá bom? Um super beijo, tchau!